Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estou trazendo para vocês um robô para fazer trade, robô, boot ou automatização, fica a critério de cada um. Totalmente gratuito. Em vez de vocês pegar e comprar um robô lá, comprar um robô cá, não, pessoal, essa exchange, essa plataforma, essa corretora disponibiliza vários robôs, vários boots para automatizar as operações de vocês. Seja porque, seja que você não tem muito conhecimento no mercado, seja que você tem medo, na hora ali você fica nervoso, você não sabe se você compra, se você vende, ou até mesmo você não tem tempo de passar ali na tela do PC acompanhando o mercado. Ou então você fala, não, hoje eu tô com preguiça, não quero operar não, ou você vai sair, vai viajar ali, você taca o robô ali, deixa ele operando pra vocês, ok? Essa corretora, essa exchange aqui, ela é uma exchange, vocês podem operar ali dentro dela normalmente, comprar, vender, manual, ou então automatizar ela, beleza, pessoal? Vou dar uma passada geral nela aqui com vocês, vou explicar mostrando pra vocês aqui, vou explicar como funciona e também vou fazer uma entrada aqui em um robô aqui, mais pra frente eu trago pra vocês a prova, os lucros, trago os resultados pra vocês dele aqui, ok, pessoal? Tô falando pra vocês dessa plataforma, dessa exchange aqui da Pionex, sei lá como fala isso aqui, não sei, meu inglês é péssimo. Dessa plataforma aqui, pessoal. E aqui, ó, vamos clicar aqui, ó, em trade. Dá uma olhada aqui pra vocês verem, pessoal, ó. Ó os robôs, os boots que eles disponibilizam pra vocês, são vários, vários e vários e vários, ó. Aqui, ó, Grid Trade, Martingale Boot, Spot Futures Arbitrage Boot, Rebalancing Boot, BTC Moon, Ethereum Moon, Leverage Grid, são vários, pessoal, são vários e vários e vários que vai facilitar muito a vida de vocês. Que nem eu falei para vocês, pessoal, ponto bom. De graça, pessoal, totalmente de graça. A própria plataforma já disponibiliza isso para vocês, em vez de você pegar de outro lugar que você nem sabe se funciona ou não, ok? Tem a opção dos trade boot, ok? Ou então manual. Fala, não, Marcelo, eu não quero, eu prefiro realmente ir manual, porque como posso falar para vocês, eu me dou bem no manual ali. Eu gosto de sentir a adrenalina do mercado. Não, Marcelo, eu não sei ali. Então tem a opção aqui para vocês de trade boot. Eu vou estar fazendo aqui a parte trade boot e vamos ver os resultados que vai dar aqui, pessoal. A plataforma Pionex, pessoal, ela já está listada na CoinMarketCap, ok? Vamos arrastar lá para baixo. Aqui, pessoal, 91, beleza? Pionex, aqui vamos clicar nela aqui. Vamos dar uma olhada mais aqui. Volume de 24 horas, pessoal. Dá uma olhada se essa plataforma é fraca. Não é, pessoal. Ó, 100 mil, 1 milhão, 9 bilhões, pessoal. Volume de negociação dela de 24 horas, 9 bilhões. A exchange não é fraca, não, pessoal. Os pares que ela negocia aqui, ó, são vários e vários e vários. Tem muitas moedas para negociar dentro dela. Ok, pessoal? Então vamos direto já para falar aqui, para me explicar um pouco mais para vocês. Seguinte, para quem gosta de, vamos supor assim, quer configurar o boot manualmente, vamos supor, você quer, não, eu quero comprar aqui, quero vender ali, a minha baixa aqui, minha alta ali, quero fazer tantas operações. Eu acho que para vocês, a melhor opção para vocês estarem fazendo isso aqui, pessoal, seria aqui o Grid Trade. Por que o Grid Trade, Marcel? Porque vocês vão conseguir configurar do jeito que vocês quiserem, beleza? Deixa eu clicar aqui, ó, Grid Trade, Create, beleza? E aqui tem as opções para vocês aqui, ó. Aqui é a estratégia automática. A própria plataforma vai te dar essa estratégia aqui, ó. Só que aí ele vai ser um valor bem alto para vocês fazerem aqui, ó. Ó, o mínimo para essa estratégia aqui, mínimo, pessoal, vai ser aqui, ó, 92% da minha banca, beleza? Seria aqui 460 dólares, ok? Aí seria um pouco salgadinho aqui nessa estratégia automática aqui. Não, Marcelo, mas eu não quero operar com tudo isso, minha banca é pequena. Ou então até mesmo você fala assim, não, eu quero sentir a plataforma, eu quero conhecer a plataforma, eu quero ver como funciona. E também para vocês configurarem do jeito que vocês quiserem. Tem aqui, ó, Manual Settings. Clica aqui, ó, vai abrir várias e várias opções para vocês. Clica aqui, ó, expande, vai expandir várias e várias coisas para vocês. Vamos supor aqui, ó, o Bitcoin aqui, ó. Vamos dar um exemplo do Bitcoin, que é o mais prático para todo mundo. Beleza? Ó, o Bitcoin nesse exato momento tá saindo... Caiu pra caramba, né? 57 mil dólares. 57.210. Como que seria uma configuração aqui? Como faria essa configuração aqui? Eu colocaria aqui... O que que seria esse Grid Trade, pessoal? Seriam grades. Várias grades ali do quê? Compra, venda.
compra, venda as grades de baixo, compra, e as grades de cima, venda, ok? Para você comprar na baixa, vender na alta e ter o lucro com a oscilação do mercado. Vocês sabem que o mercado faz assim, né? Ele não faz tá e tá, não, pessoal, ele faz assim, ele vai pegando, fazendo assim. Eu vou mostrar para vocês uma simulaçãozinha aqui. Então, nesse caso aqui, pessoal, como que eu configuraria aqui, ó? Nesse caso, no valor que tá o Bitcoin hoje. Vocês podem cancelar depois e tá fazendo outra ordem. Vamos supor aqui, ó, o Bitcoin já caiu bastante. Eu faria uma ordem aqui com 50, um valor, né? O valor mínimo de 56 mil, colocaria aqui, ó, 56 mil, beleza? E colocaria aqui, sei lá, 62 mil, valor até que razoável aqui. Dependendo do valor que vocês colocarem, se vocês vão ver a margem de lucro que vocês vão ter em cada grade, beleza? Vamos colocar aqui, ó, 62 mil, beleza? Automaticamente ele vai preencher para vocês aqui os valores. Vamos clicar aqui. Ah, grades, pessoal. Entre os 56 e até os 62, eu vou colocar 10 grades. Esses grids aqui, 10. Vamos colocar 10 aqui, ó. Ok? E aqui embaixo já vai mostrar para vocês a porcentagem, ó. Profit grid. Cada grade, ele vai me dar 0,99. Vamos falar 1%, vai. Cada grade, ele vai dar 1% de lucro. É um valor bom, pessoal. Um valor até que bom. Por quê? O mercado faz assim, ó. Então, fez para baixo, ele compra. Subiu, ele vende. Fez para baixo, ele compra. Subiu, ele vende. Ele vai fazendo várias operações. Ah, não, Marcelo, eu coloquei 10 grades, pessoal. Ele pode operar 100 vezes, 200, 500 vezes, 1000 operações. Ele pode fazer 1000 operações ali e ele vai comprando abaixo, vendendo alto. É muito interessante. Ok? E aqui ele já mostra para vocês aqui, ó, total de investimento. Para fazer, para criar esse grid aqui, seria um total aqui de 76 dólares. Aí você arrastaria aqui, beleza? Ou você pode digitar manualmente aqui, ó, 76. 76.64 ali, ó. 64 ele já liberaria para vocês estarem criando o grid. Ah, Marcel, eu quero fazer algo mais avançado. Vocês podem colocar aqui, ó, stop loss, beleza? Chegou naquele valor, vocês não querem comprar mais. Você cria um stop loss ali, beleza? Take profit opcional, você pode colocar um valor muito alto, lá vamos supor, 70 mil, pá, bateu 70 mil, ele vende todas as suas ordens que vocês criaram. Muito interessante também. Beleza então, pessoal? Então aqui, ó, quanto mais grade vocês colocarem, vamos colocar aqui, ó, 50 grades aqui, ó. Quanto mais grade, ele vai diminuir o lucro ali, só que ele vai fazer muitas operações para vocês, muita, muita. Desceu um pouquinho, ele compra, subiu, subiu, ele vai vendendo, vendendo. Beleza? Então, quanto mais grade, menos o lucro ali, mas ele vai fazer várias operações aqui, ó. No exemplo aqui, 50 operações, 50 grades, vamos colocar 4 aqui, ó. 4 grades, ele vai, grids, né? Ele vai te dar de lucro aqui 5,25, é um lucraço, ok? E para criar, se eu fosse criar esse grid aqui, esse boot aqui, eu teria que ter aqui no mínimo, né, com minha carteira aqui, 38 dólares, beleza? Então, nesse jeito aqui, eu estaria criando um grid. Um exemplo é esse daqui, pessoal, ó, como funciona esse grid aqui, ó. Vai funcionar da seguinte forma: vocês vão criar a ordem, vai ter o preço daquele exato momento do BTC. Que vamos supor, no momento de agora, tá 57 mil ali. Se ele cair 56, 55, 54, ele vai comprar, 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 comprar. Começou a subir, ele vai vendendo, pessoal. Ele vende, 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 vende. Tudo que ele foi comprando na baixa, ele vai vendendo alta. Então, aqui, ó, ele vai fazendo várias operações. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ele vai fazendo várias operações para vocês. Compra, vende, compra, vende, compra, vende. E é como se fosse, e é o mercado, né, pessoal? Automaticamente, uma linha dessa aqui, uma grid, que era suporte, passa a ser resistência, e assim vai, pessoal. Ele comprou aqui, a linha de cima passa a vender, linha de baixo compra, linha de cima passa a vender, e assim vai. Ele vai criando várias ordens de compra e várias ordens de venda. O mercado vai, como posso falar para vocês, vai oscilando, o mercado vai andando e ele vai executando as ordens de vocês, seja de compra, seja de venda, e conforme vai movimentando o mercado, só vai entrando aqui para vocês o lucro aqui, beleza? Conforme vocês forem ganhando, conforme o mercado for dando bom para vocês, vai entrando o lucro aqui, só vai computando o profit de vocês, beleza? Deixa eu diminuir aqui. Outro exemplo, pessoal, para vocês é isso aqui, ó. Dá um zoomzinho aqui. Ó, o valor do mercado tá aqui, o preço do momento tá aqui. Caiu um pouquinho, pessoal, caiu um pouquinho, ele vai comprando. Comprando, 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 comprando. Subiu, ele já vai vendendo, pessoal. Ele vai vendendo, ele vai executando aquelas ordens. O próprio grid, ele cria ordens para vocês. Ele vai criando ordens de compra. Subiu, ele vai criando as ordens de venda. Ele vai vendendo, vendendo, vendendo para vocês ali. Fechou então, pessoal? Então essa aqui é a opção para vocês estarem criando o Grid Trade. Só que eu não vou criar nesse aqui hoje não, pessoal. Eu vou fazer até um teste aqui. Vou trazer para vocês o resultado que eu tive em outro vídeo, beleza? Vou estar
fazendo uma entrada aqui. Deixa eu ver qual que eu vou fazer. BTC e o Ethereum, como faço para vocês? Ambas criptomoedas ótimas. Deixa eu clicar aqui no BTC Moon. Como funciona esse BTC Moon aqui, pessoal? O BTC Moon seria... posso falar para vocês? Ele vai criar 500 grids para vocês, pessoal. Ou seja, dentro do valor do mercado ali, vão ser 500 operações. Ou seja, qualquer movimentação que o mercado fizer ali, ele vai comprar e vender, beleza? Então, ele trabalha, se eu não me engano, pessoal, acho que é isso mesmo. Ele vai trabalhar numa margem desde 15 mil dólares até 150 mil dólares. Ou seja, você vai criar a ordem ali, você pode esquecer as ordens ali. Por quê? Ele vai começar a comprar, vender. Então, o Bitcoin pode oscilar desde 15 mil até 150 mil, que ele vai estar sempre trabalhando para vocês. Vai trabalhar direto ali, direto. Então, é assim que funciona, pessoal. Ele vai criar 500 grades aqui, beleza? É grade pra caramba, é grid pra caramba. Então, qualquer movimentada que o mercado foder, vamos supor, agora tá 57. Se o BTC cair a 50... 40, 30, ele vai estar comprando. O mercado voltou a subir 35, 40, 50, 60, ele vai estar vendendo, catando lucro e criando automaticamente outras ordens de compra, porque se voltar a cair, ele vai comprando. Então, automaticamente, ele vai estar operando para vocês. É 100% automatizado aqui, pessoal. E o interessante é isso aqui, ó. Deixa eu ver se... acho que essa página aqui... essa aqui mesmo, ó. A taxa, pessoal, a taxa deles é muito, muito baixa, ó, 0.05. Muito, muito baixa, ó, eu falo pra vocês que é uma das taxas mais baixas que eu vi aí. Ganha, se não me engano, ganha até da Binance. E se vocês forem movimento, volume de negociação, conforme vocês vão fazendo mais e mais e mais e mais trade, essa taxa vai diminuindo mais e mais e mais e mais, ok? Vamos voltar aqui. Agora chega de papo aqui, já vamos criar esse boot aqui, ó, vou estar criando esse boot aqui. E, sei lá, passar uma semana, duas semanas, um mês, sei lá. Assim que der um lucro bom aqui, eu mostro para vocês o resultado que deu esse boot aqui, pessoal. Vou criar aqui, deixa eu colocar aqui. Vou colocar 100% do capital que eu coloquei aqui, pessoal. Vou colocar os 500 dólares aqui, beleza? Deixa eu ver... para mim tá criando esse aqui, o mínimo que eu ia criar era 202 dólares, mas vou colocar aqui tudo aqui para sentir o mercado aqui, beleza? Aproveitar o quê, pessoal? Aproveitar que o BTC corrigiu, tá aqui com 57 mil. E há vários analistas mesmo, que acham que o BTC ainda vai explodir até esse final do ano aqui. Aquele Plan B, tem um canal muito forte no Twitter, eles acham que o BTC vai chegar a 90 mil até o final do ano. Não sei, né? Então, aproveitar essa baixa aqui, já vou estar criando. Vou estar criando esse boot aqui e vamos ver se vai dar bom, pessoal. Vamos ver se vai dar bom aqui, ok? Então vamos aqui, vamos. Já coloquei aqui 100% do capital. Trade boot, ok? Deixa eu traduzir português de novo aqui para não bugar a cabeça, beleza? Então eu tô fazendo aqui o BTC Moon, pessoal. É esse aqui que eu entrei, que é o, pelo menos é o mais fácil aqui, que você cria ele, não tem dor de cabeça. Ele vai comprar, vender. 500 grades para vocês estarem fazendo operação ali. Beleza? Coloquei aqui 100%. Vou criar aqui e seja o que Deus quiser, pessoal. Vamos que vamos. Vamos clicar aqui, ó. Create. Aqui que eu falei pra vocês, ó, pessoal. Faixa de preço, ele vai trabalhar entre 15 mil dólares até 150 mil. Ele vai fazer muitas grades ali. Ó, total investimento 500 aqui. Quantidade de grades, pessoal, 500 grades. 500 grids, ele vai fazer muitas operações. Muitas operações mesmo. Ok, é isso mesmo. É isso aí que eu quero, vou clicar aqui em prosseguir. Vamos ver. Criado com sucesso. E vamos que vamos, boa sorte pra mim aqui, vamos que lá. Deixa eu ver aqui. Agora vamos deixar o mercado subir aqui. Subir e descer, tanto faz. Aqui, pessoal, aqui tanto faz. Se o mercado cair ou se o mercado subir, ambos aqui dá bom. Por quê? Caiu, ele compra, subiu, ele vende. Caiu, ele compra, subiu, ele vende. E assim vai que vai. Vamos ver aqui. Detalhes, vamos clicar aqui em detalhes. Ó, até o exato momento aqui... eu tô perdendo 29 centavos. Tô perdendo? Não. Não tô perdendo, não. É que o mercado tá caindo, ele tá comprando, pessoal. Ele vai começar a comprar ali. Começou a subir, ele vai vender. E aonde que ele vai estar só coletando o lucro, beleza?
Fechou então, pessoal? Então agora já criamos o boot aqui. Vamos lá, deixa aí, vamos ver o que vai arder. Como eu falei pra vocês, assim que... Daqui algumas semanas, sei lá, uma semana, duas semanas, três semanas, um mês, assim que começar a ter resultado, eu volto e mostro pra vocês. Ó, pessoal, teve esse resultado, fechei as ordens aqui, tive esse de lucro, coleto o lucro, mostro pra vocês passo a passo. É, sobre resultados, pessoal, vocês entrando aqui no Twitter deles, vocês conseguem ver aqui os resultados dos grid. Aqui são prints de alguns usuários, sei lá, cliente deles aqui, ó. Pessoa criou o grid aqui, teve 84% de lucro, pessoal. Um lucraço muito top. Vamos ver aqui outro aqui, ó. Olha esse aqui, ó. Pessoa... Nossa, esse cara que rachou, hein? Mas também fez uma entrada muito grande, uma entrada de quase 4.500 dólares. Deu 31%, pessoal. 1.400 dólares de lucro com o boot. É, com o boot aqui também. Não foi manual não, pessoal. Esse aqui foi qual? Esse aqui foi o Grid Trade, manual. O cara criou o Grid Trade. Esse aqui foi outro também. Deixa eu ver se tem mais prints. Aqui, ó. Grid Trade também no par USDT e AXS. Meu pai, 505% de... Não. Nossa vida. 505% de lucro. O cara ganhou 10 mil dólares aqui, pessoal. O cara colocou 2 mil, virou 10 mil. Nossa vida. Deixa eu ver se tem mais aqui. Aqui mais, 28% no par USDT e ICP. Nossa, tem muito aqui, pessoal. Vocês podem estar olhando aqui dentro do Twitter deles também. Deixa eu ver. Vou passar aqui, não, aqui mais outro também aqui, ó, 86% de lucro, caramba. Pessoal, ah, Marcel, eu quero, interessei, quero fazer, etc e tal, deixa eu clicar aqui no troca de novo. Fiquei curioso, quero saber como funciona, tudo, como que eu envio dinheiro pra lá, Marcel? Tô querendo enviar dinheiro pra lá, quero testar o boot, quero testar tudo. Pra mandar dinheiro pra lá, pessoal, por eles não terem um método próprio de depósito, não terem, vamos supor, falar pra vocês, não terem parceria com banco, vamos supor, colocar cartão de crédito, vou fazer Pix, vou fazer... Não, aqui não tem, pessoal, por enquanto não tem ainda. Como que vocês vão mandar, pessoal? Vocês vão clicar aqui, ó, em cima da conta de vocês, clica aqui em depósito, beleza? Clica em depósito. Chegou nessa página aqui, pessoal, a parte mais vantajosa pra vocês estarem... Mais vantajosa nada. A melhor parte pra vocês colocarem aqui, que vocês não vão pagar rios de taxas, que vocês não vão ser mordido por taxas monstras, a melhor de todas é TRC20. Por que TRC20, pessoal? Porque a taxa é apenas um dólar, ok? É um exemplo pra vocês estarem mandando dinheiro pra lá, quem quiser, é claro. Entra aqui, melhor taxa, que seria o USDT mesmo. Clica aqui, vocês vão copiar a carteira de vocês, ó. Copia a carteira de vocês, copiei já aqui, beleza? Lembrando de deixar no TRC20, que a taxa é só um dólar. Vou lá para dentro da Binance. Ó, chegando na Binance aqui, pessoal, eu selecionaria o token que eu tô mandando, né, o USDT. Colocaria a carteira, no caso lá, a carteira que eu copiei deles, beleza? A parte mais importante aqui para vocês, pessoal, seria a rede, beleza? Para vocês selecionarem a rede. Ó, na rede da Solana seria um dólar também. Na rede TRX seria aqui, ó, um dólar que eu falei para vocês. É, mandando o USDT, as duas opções disponíveis que estaria aqui seriam essas duas aqui. O BNB ainda não, o BSC ainda não, papapá. Então vocês selecionaria aqui a TRC20, pessoal, beleza? Da rede Tron, ó, TRC20 aqui. E vocês podem ver aqui, ó, TRC20 e também TRC20, pessoal. Pelo amor de Deus, selecionem a rede certa. Muitas pessoas perdem moedas aí, qualquer tipo de transação, porque seleciona a rede errada. Então confere aqui, ó, rede TRC20, conferiu aqui, TRC20. Vai lá pra onde vocês estão mandando, seleciona TRC20, beleza? Selecionou aqui. Vocês podem colocar a quantidade que vocês quiserem. Se eu não me engano, a mínimo aqui na... Aqui, ó, já tá falando aqui, ó, mínimo 10 dólares na Binance. Você colocaria aqui 10 dólares, beleza? Pá, 10 dólares. Estaria enviando pra lá a taxa de 1 dólar da rede, beleza? E chegaria pra vocês 9 dólares pra vocês estarem fazendo operações lá, pra vocês estarem criando os robôs de vocês, os boot de vocês, beleza? Robô, boot, aí fica a critério de cada um. É, nada mais é, nada menos é aqui que automatizar as operações. Por quê? Você criaria isso aqui, ele está automatizando. Você pode fazer as configurações manuais ou então deixar a configuração do próprio boot, da própria plataforma que disponibiliza para vocês, para ele estar fazendo várias e várias e várias operações para vocês ali, ok? Então vocês vão automatizar. Que nem eu falei no começo do vídeo para vocês, seja por falta de conhecimento, não ter muita... Muito, sei lá, não conhecer tanto ali o mercado, tem medo, sei lá, você tem... Porque muitas pessoas fazem na conta demo,
se dão bem na conta demo. Na hora que coloca o dinheiro, na hora que coloca o dinheiro de verdade, meu, fica nervoso, compra errado, faz negociação errada ali, acaba tendo prejuízo. E aqui o boot não, pessoal. Aqui o boot vai comprar e vender, comprar e vender, comprar e vender, vai comprar na hora certa e vender na hora certa ali, pra trazendo os lucros pra vocês. Ok, pessoal? Os mais fáceis, que eu falei pra vocês aqui, seriam aqui o Grid Trade, que vocês podem configurar do jeito que vocês quiserem, tintim por tintim, valor, tudo certinho. Ou então você pergunta, Marcel, eu quero ligar o robô aqui e só coletar mais pra frente. Seria aqui o... traduzir português pra inglês, quer dizer, seria aqui o BTC Moon ou então o Ethereum Moon aqui. Ligar e largar ali, deixar ele comprar, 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 vender, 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 pra vocês estarem automatizando os trades de vocês. Beleza então, pessoal? Então aqui o vídeo de hoje é somente... ah, outra coisa importante, pessoal. A plataforma não pede KYC, pessoal. Muitas pessoas não gostam de fazer KYC, tem medo de mandar documentação, etc e tal. Eles não pedem o KYC. O único detalhe, pessoal, se você não mandar o KYC, você tem limite aqui de negociação de saque diário aí de 15 mil dólares. Quem vai negociar 15 mil dólares nesse no Brasil? Quem vai mandar 15 mil dólares? Queria eu ter 15 mil dólares para mandar para lá. É, então, pessoal, para quem não fizer o KYC, tá limitado a 15 mil dólares de operações ali para vocês estarem enviando dinheiro e sacando dinheiro. Agora, se mandar o KYC, manda dinheiro, 100 mil dólares, fica à vontade de cada um, beleza, pessoal? Mas sempre tendo o pé no chão, sabendo que você tá... é uma espécie de investimento, você está comprando uma moeda ali, comprando abaixo, vendendo alto, sempre tendo o pé no chão, pessoal. Vocês têm que isso. Vai colocar, que nem o Rodrigo, um amigo meu, sempre fala assim, coloca o dinheiro, sei lá, de... dinheiro de porcaria, com cheiro de salgadinho aí, que vai engordar você. Coloca o dinheiro do coisa, mas não coloca o dinheiro do pão. Coloca o dinheiro que não vai fazer falta pra vocês ali, pessoal. Beleza? O dinheiro do leite das crianças você não coloca aqui, não. Beleza, não, pessoal? Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje é esse. Falando, trazendo pra vocês uma plataforma que vocês... é uma exchange, vocês podem comprar, vender, etc e tal. Fazer trade manual. Agora, se vocês quiserem colocar também os robôs ali, os boots, automatizar ali as operações de vocês, aí fica a critério de cada um, ok? Então, pessoal, então o vídeo de hoje é esse, pessoal, começando a semana aqui com essa dica para vocês, plataforma, exchange, corretora, para vocês estarem automatizando, que dá a opção, se eu não me engano, de 16, se eu não clicar aqui, 16 boots totalmente de graça para vocês. No vídeo de hoje só falei para vocês do Grid Trade e do BTC Moon, ou então do Ethereum Moon, que é a mesma coisa, vai funcionar do mesmo jeito, ok? Os outros, tem outros aqui, depois qualquer coisa mais pra frente eu faço outro vídeo pra vocês explicando. Esse aqui é muito interessante, pessoal. Tava vendo esse aqui, o rebalanceamento do boot aqui, é muito interessante. Fica pra outro vídeo isso aqui, beleza, pessoal? Então, o vídeo de hoje é esse, espero que vocês tenham curtido. Quem curtiu, senta o dedo no like, compartilha esse vídeo com todo mundo, se inscreve no canal, beleza? E é nóis, um abraço, é nóis e... fui!